Polícia procura por homem que assassinou uma mulher na véspera de São João. O corpo da vítima, que tinha 19 anos, foi encontrado no Rio Capibaribe, no centro do Recife. Hoje, o delegado responsável pelas investigações divulgou imagens do suspeito. O delegado está revoltado, disse, olha, matou essa jovem por nada. A perseguiu na rua, ela tinha se distanciado de amigos numa festa no centro do Recife e, de repente, o corpo dela foi encontrado boiando no rio. E antes da notícia do corpo dela ser encontrado, a nossa reportagem gravou uma entrevista com a irmã dela e com a mãe na delegacia que denunciava o desaparecimento. Solta aqui. A jovem Ana Paula Lima de Souza, de 19 anos de idade, que morava em Jardim Paulista Baixo, na cidade de Paulista, saiu com os amigos na véspera de São João, mas não voltou. A família procurou a jovem de todas as maneiras e chegou a prestar queixa na delegacia. Ela nunca foi de fazer isso, minha filha, de sumir sem avisar, sem se comunicar com a gente, comigo, com as irmãs, com a família, entendeu? O que a família nunca imaginava era que enquanto eles procuravam, Ana Paula já estava morta. O corpo dela foi encontrado na manhã do dia 24 de junho, na Avenida Martins de Barros, no centro do Recife. Polícia Militar e Corpo de Bombeiros foram acionados, isolaram a área onde o corpo foi encontrado e resgataram o cadáver que foi encaminhado para o Instituto de Medicina Legal. No mesmo dia, a Polícia Civil iniciou as investigações na tentativa de encontrar o suspeito de matar Ana Paula. Familiares e amigos prestaram depoimentos, mas foram as informações de duas pessoas que viram vítima e suspeito antes do crime que a equipe da delegacia da Rio Branco descobriu que Ana Paula foi morta quando tentava pegar um ônibus no centro do Recife para voltar para casa. De acordo com os relatos, Ana Paula não estava se sentindo bem, não estava querendo ficar no bar e decidiu voltar sozinha para casa. É um comportamento que a família achou bastante estranho, não era comum dela. Ela não era de ingerir bebida alcoólica, possivelmente não tinha ingerido bebida alcoólica nos lugares, nos ambientes que ela frequentou. E realmente causou muita estranheza aos familiares esse comportamento dela ter ido sozinha, tarde da noite, de madrugada, para uma parada de ônibus para voltar para casa. Durante a investigação, a polícia conseguiu estas imagens que mostram Ana Paula assustada e andando apressada na Avenida 1º de Março em direção ao Recife Antigo. Veja que no vídeo, logo em seguida, passa o suspeito. São quase 3 horas da madrugada. Depois disso, as câmeras não mostram, mas Ana Paula e o suspeito se encontram em uma parada de ônibus da Rua do Imperador. E foi nesta parada que as duas testemunhas-chave para a polícia estavam. Foi um crime bárbaro. Todo homicídio é bárbaro, mas esse crime, ainda mais porque a vítima é uma adolescente, é mulher, estava completamente desprotegida no centro da cidade à noite de madrugada. Então, a população que sempre colabora com as investigações da polícia, a polícia conta novamente com esse apoio. Durante a coletiva de imprensa, o delegado mostrou o relógio do assassino que ficou na mão de Ana Paula. Agora, a polícia quer que, com a divulgação das imagens, esse homem que aparece no vídeo seja reconhecido. O anonimato é garantido, ninguém precisa dizer nome, telefone, endereço, nada. A gente vai divulgar todos os telefones aqui da delegacia da Rio Branco para ficarem disponíveis para a gente obter essas informações que são tão importantes para a gente concluir o inquérito. Gado, inclusive descartou, viu, violência sexual. Descartou violência sexual. A possibilidade de ter sido um caso envolvendo estupro também seria grande, principalmente pelo desespero dela correndo na rua. E depois esse homem aparece atrás, andando apressado atrás dela, né? Mas a polícia descartou. Quer prender esse homem, o relógio ficou na mão dela, o relógio desse assassino, e quer agora colaboração para prendê-lo. Esse cara fez essa monstruosidade com essa moça? Por que esse cara acabou com a família, rapaz? Qualquer informação, ligue para a delegacia da Rio Branco. 3181-3425. Tá aí o número.